Recentemente eu lancei aqui no canal uma lista com os meus filmes favoritos sobre inteligência artificial e começaram a pipocar por lá comentários do tipo Bela, cadê The Artifice Girl? Bela, você já assistiu The Artifice Girl? Bela, como assim não tem The Artifice Girl nessa lista? Enfim, começaram a pipocar comentários desse tipo por lá e eu aqui, gente, o que, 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 que é The Artifice Girl que? Daí eu fui atrás do tal do filme, né, que aqui no Brasil tá mocado em alguns streamings pouco convencionais e fiquei muito surpresa com essa produção, viu? Realmente vocês têm as mães de descobrir pérolas escondidas por aí. Portanto, segue aqui a minha análise com spoilers de The Artifice Girl, que não entrou no vídeo de favoritos de semanas atrás, mas que com certeza vai estar tá no próximo. <fí> Hello, series Sirius, Chats, GPTs e Alexas deste Brasil, tudo bem com vocês? Não. Alex, eu não vou ficar de palhaçada com você hoje, não, tá? Você fica de boi aí, pelo amor de Deus. Senão o vídeo não. não mas anda. você perguntou. Não, mas não era para você, não. Meu nome é Bela Eichler, esse é o Futuristis, e hoje bora de vídeo de análise aqui no canal, né? Até porque faz um tempinho que eu não trago por aqui uma crítica sobre filmes e séries novas, né? Então hoje o comentário é sobre The Artifice Girl, que felizmente eu descobri graças à indicação de vocês. E caso você seja novo por aqui, se inscreve aí para fazer parte dessa comunidade de futurísticos. Deixa o like que me ajuda muito na divulgação também. E considere se tornar um futurístico premium através do nosso clube para membros do canal, onde você recebe os vídeos com antecedência e tem uma interação mais próxima comigo também, tá bom? É nós e bora pro vídeo, gente. Dessa vez a análise é com spoilers porque para mim esse é aquele tipo de filme que o legal é você ver com a menor quantidade de informação possível. E eu acho que até a sinopse aqui já entrega coisa demais, sabe? Então se você não viu The Artifice Girl ainda, vai lá, assiste e depois volta aqui para ver o vídeo, tá? Vou deixar os links aí na descrição de onde você consegue ver o filme, mas dá pra ver também pelos meios alternativos, se é que você me entende Eu vou ligar pra polícia Alexa. The Artifice Girl é um longa-metragem de estreia do Franklin Rich que é um cineasta independente que desde o ensino médio produz curta-metragens webséries, entre outras produções. Ele escreveu, dirigiu e editou o filme e como dá para ver também é um dos protagonistas e atua aqui como desenvolvedor de uma inteligência artificial que fica esperta além da conta. Que nem eu o filme foi escrito e rodado durante a pandemia e traz uma abordagem super intimista e realista sobre um tema macro da tecnologia, né? Fora que o longa deu sorte de ser lançado em um momento em que a inteligência artificial está super em voga, agora com o surgimento do ChatGPT, que é uma inteligência artificial que tem gerado muito estranhamento para uma parte do público e também muitos questionamentos sobre o futuro da evolução tecnológica. Nesse sentido, o quão incrível ou aterrorizante, né, participar de uma era em que a ficção científica e a realidade já caminham juntas, né, lado a lado, e as especulações de filmes que nem esses passam a se tornar uma possibilidade real do futuro. Mais legal ainda é quando essas reflexões são geradas a partir de uma obra que foi feita em meio a uma pandemia, com orçamento super reduzido e principalmente através de uma produção extremamente simples, que acontece praticamente em só três ambientes e que se sustenta basicamente em cima dos diálogos. E isso é o que a gente percebe logo de cara no primeiro ato do filme em um interrogatório que subverte as nossas expectativas o tempo todo e que se transforma em uma panela de pressão de um jeito muito crível. Na cena, a agente especial Dina e o seu braço direito Amos interrogam de um jeito bem agressivo Garrett em uma sala sombria e sem janelas, daquelas bem típicas de um filme noir policial. A agência da Dina é um projeto em desenvolvimento para combater pedófilos e predadores online e o Garrett é um cara que acabou caindo no radar deles porque no computador dele tinha a foto de uma garotinha que aparenta ter uns 12 ou 11 anos de idade e que participa de salas de bate-papo nas internets. E assim como eu recomendei pra vocês, eu fui ver o filme sabendo de quase nada sobre ele, tá? Então, logo de cara eu já tinha incriminado o Garrett, tá? Eu ia assim, ser uma ótima policial. Eu já tava convencida de que o cara era pedófilo, sim, até porque ele ficou muito relutante, cheio de dedos para dar qualquer informação sobre ele para os agentes. Então, qual foi a minha surpresa quando eu descobri que, ao invés de ser um tarado da internet, o Garrett, na real, é um justiceiro anônimo que tenta secretamente rastrear esse tipo de criminoso nas redes. Então, na real, a garotinha das fotos é a Cherry, né? Uma inteligência artificial criada pelo Garrett que serve como isca para atrair essa galera. E ela consegue enganar legal esse povo, né? Porque o Garrett é um técnico em efeitos especiais da indústria do cinema. Então ele soube deixar o programa extremamente realista e autêntico. O trabalho dele seria então uma solução tecnológica para um problema tecnológico. E isso já estava funcionando muito bem. A Cherry é então apresentada para os agentes e eles ficam bestas com o realismo e engenhosidade do programa. E aí a gente é surpreendido mais uma vez, quando o desenvolvedor e a inteligência artificial ficam sozinhos na sala, e a gente vê que a Cherry é, desde já, um programa super complexo. Isso porque ela teve as mães de passar por cima das diretivas do Garrett e colocar ele em contato com os agentes que, segundo ela, seriam parceiros confiáveis e importantes na luta pela segurança das crianças. A história continua então em uma segunda sessão, ambientada 15 anos depois, com o trio, mais uma vez isolado em uma sala escura, encarando algumas verdades sobre a Moralidade daquilo que eles fazem e as suas preocupações com o que vem por aí. O próximo passo para pegar os tarados online com mais eficiência seria dar a Cherry um corpo físico, mas o Amos não é a favor dessa ideia, porque ele está certo de que a Cherry é sensiente e que, portanto, a opinião dela sobre essa estratégia deveria ser considerada. O Garrett, por outro lado, não parece muito preocupado com isso e mantém o seu foco sempre na causa da agência, isso até o Amos sentar a porrada nele, o que faz a Cherry então mostrar a sua verdadeira forma, digamos assim. Na verdade, a inteligência artificial já aprendeu tanto nos últimos anos sobre a humanidade que agora ela age como uma humana sem falas tão monótonas e robóticas. Ela declara então que já tem algo que poderia ser considerado como sem ciência e que ela realmente não estava muito afim de participar do mundo físico porque essa ideia era aterrorizante para ela. Mas aparentemente as vontades da Cherry não foram consideradas, né, porque depois de um novo salto temporal, ela agora tem um corpo físico e vaga por uma casa ligada por cabos. O Garrett Garrett, por outro lado, agora é um vovozinho em uma cadeira de rodas, e visita a Cherry com a autoridade e a frieza de sempre, mas ao mesmo tempo a procura de algum tipo de redenção. Daí a partida de xadrez é uma metáfora bem clara para o embate entre os dois, né? já que, mais uma vez, o Garrett continua focado em fazer com que a Cherry continue a missão da agência, enquanto ela tenta mostrar para ele que agora ela tem vontades próprias. A Cherry recebe então uma última missão, que é praticamente dar um voto de confiança pro Garrett, mesmo ele não tendo considerado as suas vontades nos últimos anos, né? A Cherry passa nesse teste e recebe em troca a sua liberdade, ou é o que ela pensava, né? The Artificial Girl é para mim um dos melhores filmes do ano até agora, e também um dos melhores filmes sobre inteligência artificial que eu já vi, porque ele consegue ser mentalmente envolvente sem ser muito desafiador, e também porque é aquela produção que consegue fazer muito com pouco. E é muito legal porque a gente descobre cada camada dessa história aos poucos, e como eu falei, só através dos diálogos, né? Que na minha opinião são muito naturais e que até quebram a. Aquela velha regra do cinema, né, de que mostrar é sempre muito melhor do que contar. Eu acho que isso funciona aqui porque nada é entregue de mão beijada, né, a trama é sempre cheia de mistérios e reviravoltas e cada informação faz com que a gente saiba mais sobre cada personagem, fora que tentar pressupor qual vai ser o destino da Cherry também torna tudo muito mais curioso. Além disso, tudo, The Fist Girl é um filme curto, né, de uma hora e 30 de duração e se mostra conhecedor no que envolve a criação de uma tecnologia de ponta, mas sem atolar a gente. Na as questões teóricas e técnicas da coisa, tornando o Longa mais fácil de acompanhar. E ainda que tudo aconteça em lugares apertados e escuros, a direção ainda tem as mãos de ser extremamente criativa, com vários ângulos, movimentos de câmera e enquadramentos diferentes. O que é louvável, né? Porque, poxa, de quantas formas diferentes você consegue filmar uma sala e ainda fazer a direção ter coerência com a narrativa, né? Sem que ela aconteça de forma arbitrária e aleatória. Ao mesmo tempo, eu acredito que grande parte do sucesso do filme fica nas costas do elenco. Já que em uma história focada nos diálogos, é muito importante que a atuação do povo esteja muito afiada. Inclusive, fica aqui o destaque para a guriazinha Taito Matthews, que consegue ser versátil o suficiente para incorporar uma espécie de Alexa de início que, aos poucos, se torna cada vez mais humana, mesmo que a versão final dela seja tão lógica e razoável quanto o Spock do Star Trek. Vida longa e próspera, seus lixos. Ao longo do filme fica claro também como a personalidade marcante de cada personagem cria dinamismo para o enredo. A Dina é uma senhora. Diplomática e que cria equilíbrio para o grupo, mas que tem um trauma no passado que faz ela abraçar a causa do seu projeto com todas as forças. O Amos seria o coração do trio né, e traz a todo momento uma preocupação com a Cherry, até porque para ele ela sempre pareceu muito real. E por fim, a gente tem o Garrett, né, que tem um trauma também e que é o extremo oposto do Amos e se mostra um cara frio, calculista e por fim, aparentemente até menos humano e mais robótico que a própria Cherry. Nesse ponto, como não lembrar de Blade Runner? né? Onde os ditos replicantes, uma criação artificial do homem, se mostram ainda mais humanos que o seu próprio criador, buscando por fim, o direito de viverem livres. E isso é ou não justamente o que a Cherry procura por fim, né? O direito do livre-arbítrio e, quem sabe, de receber qualquer fagulha de amor ou compaixão do seu criador. Nesse sentido, para mim, The Artifice Girl surpreende também, principalmente, nesse ponto, já que, diferente de vários filmes sobre inteligência artificial das últimas décadas, em que um Exterminador do Futuro ou a Matrix surgem para acabar com a nossa raça. Aqui, robôs espertos não estão tão preocupados com o nosso fim ainda, mas sim serem livres para fazerem suas próprias escolhas ou só para simplesmente dançarem ao som de uma música bonita por toda a eternidade. Pena que a trilha sonora desse sonho é interrompida por fim, lembrando a gente e a própria Cherry que aquilo que é diferente nesse mundo dificilmente tem um final feliz. E é por isso que a continuação do filme se chama The Artifice Girl 2 O Extermínio. Zoeira, né? Não? Mas podia ser. The Artifice Girl prova que um roteiro ambicioso, um bom elenco e uma direção criativa conseguem criar uma obra maravilhosa com pouca grana e que inclusive consegue colocar muito blockbuster no chinelo. Para mim, o filme tem a mesma genialidade de Primer, Pie ou Coherence, que são filmes indies que eu também amo de paixão e já cansei de recomendar por aqui, porque é aquela velha ideia do poder de uma boa ideia na cabeça e uma câmera na mão, né? Provando que o cinema não precisa ser uma arte reservada para grandes indústrias. Obviamente, ter grana. Para que todo mundo trabalhe com dignidade é maravilhoso, mas o que eu quero dizer aqui é que não necessariamente você precisa de rios de dinheiros para criar uma boa produção. Inclusive, um exemplo perfeito disso é Tudo em Todo Lugar ao mesmo tempo, né, que ganhou o Oscar de 2023 em cima de Avatar 2, com um décimo do orçamento. Enfim, O Medo do Futuro e a Ascensão das Máquinas já inspirou uma cacetada de obras na ficção científica e é muito legal ver que ainda é possível ser original e criativo sobre esse tema. The Artifice Girl é um modesto e cerebral acréscimo ao gênero que mergulha nas questões éticas e filosóficas que envolvem a criação de inteligências artificiais é um debate plausível pé no chão realista que Pode ser que aconteça muito em breve. Fraquezas, culpa e traumas mantém essa história envolvente que questiona o futuro da tecnologia e que mais uma vez usa de seres artificiais para falar de questões essencialmente humanas. Você já viu The Artifice Girl? O que, que você achou desse lançamento? Me conta aí embaixo e, para mais conteúdo sobre ficção científica, sobre tecnologia e sobre o futuro, se inscreve aqui, deixa o like que ajuda um monte. E, para conferir a lista com meus filmes favoritos sobre inteligência artificial, é só clicar no vídeo que vai aparecer por aqui. Fechou? É nós. Um beijo para vocês. E a gente se vê no futuro. Eu vou deixar passar dessa vez porque você ficou quietinha, tá? Tchau, gente. Tchau.